subindo. Tem que bater essa laje. Vou começar pela escada primeiramente. Vamos subindo. Se você puder fazer a concretagem da tua escada no dia que você for concretar a laje. Ainda sinta não, amigão. Ainda sinta não, pronto? Hã? Tá indo devagarzinho aqui. Deixa por último aquele cantinho ali, falou? É ali que tá com problema. Ué! Só o coxo, só o coxo. É? Vamos lá, basicamente concluído a parte da concretagem. Agora só é realmente capricho de acabamento, né? Tanto na laje que o rapaz aqui da própria concreteira já está finalizando. E aí a gente tem que dar um acabamento legal aqui na escada, né? Fazer a limpeza, né? Na parte de baixo.